Americana.ca. Agora nós queremos falar com você, que é empresário, tem seu próprio negócio, precisa ampliar sua frota. A Ponto K vai te apresentar uma excelente opção, que é o Kia Bongo, que tem muitos diferenciais, né, Neuza? Exatamente, Karina. A diversidade destacada do Kia Bongo, né, uhum. É que ele tá com um baú. Certo. Mas você pode colocar uma carroceria em madeira ou uma carroceria em lata. Aqui é um baú isotérmico, mas você pode colocar um baú refrigerado. Certo. Enfim, pra adaptar o negócio, né? Conforme a necessidade da sua empresa. Entendi. Outro diferencial que você me contou é que não precisa de habilitação especial, é isso? Para pilotar esse carro? Dirige com a carteira B normal. Certo. E destacar a capacidade que o Kia Bongo tem, de 1,5 toneladas. Nossa, ele parece compacto, mas tem uma capacidade excelente, então, exatamente, de carga. Então é fácil de você estacionar. Não é proibido de dirigir nos centros da cidade. Olha que excelente, olha. Enfim, ele tem uma diversidade imensa, né? Uhum. E aqui na Ponto K você encontra ele à pronta entrega. Olha que excelente, com flexibilidade na negociação. Venha conhecer o Kia Bongo, você vai adorar, eu tenho certeza. E vai fazer um excelente negócio para ir ampliar o seu negócio também. Aqui é Marechal Floriano Peixoto. Esquina que é Brasília e Tibere. Telefone de vocês. 3023-4002. Kia Ponto K para você.